A Devolver Digital apresentou poucos jogos no seu showcase anual, como sempre hilariante, mas praticamente todos têm potencial para serem gemas interessantes. Angerfoot é mesmo insano, um FPS cuja temática principal é arrebentar portas com um bom pontapé, e é uma ação tão satisfatória que se torna a mecânica principal do jogo, e daí o seu título hilariante. Basicamente não existe uma história, mas níveis sucessivos em que temos de percorrer pelos edifícios, eliminando tudo o que se mexe, chegando ao final do nível no menor tempo possível. Trata-se de um jogo produzido para fãs de speedrunning, com registros de tempos para incentivar a fazer melhor. Os inimigos encontram-se no mesmo local e basta decorar as suas posições e comportamento. Imagina um Superhot, mas com um ritmo muito mais frenético. A arma principal do jogador é a sua bela bota, que tanto serve para eliminar os inimigos como chutar qualquer objeto, incluindo as portas. Estes objetos podem funcionar como armas de arremesso se atingirem os inimigos, e acreditem, não há nada mais satisfatório do que esbarrar um capanga contra a parede com uma porta. Os inimigos variam entre melee, que se aproximam com canos na mão, com outros que estão armados com pistolas, caçadeiras e metralhadoras. E neste caso, podemos sacar-lhes as armas e atingi-los. Todo o ambiente é pautado por músicas a rasgar, elevando o ritmo frenético da ação. E todo o design colorido reforça o tom de humor do jogo. É uma proposta que se encaixa perfeitamente no catálogo da Devolver, dentro da onda de títulos como My Friend Pedro e Hotline Miami. Neste caso, não só a nossa personagem como os inimigos são estupidamente bizarros, e neste caso, o que irritou o protagonista foi mesmo o roubo dos seus ténis preferidos. Angerfoot pretende ser divertido, frenético e repleto de humor, e zero para ser levado a sério, a menos que leve com uma porta na cabeça.